54. Dia, mês e ano de nascimento? 7/2/59. Quem que tá dentro do banco? Você ou o alemão? Eu que vou pra dentro do banco. Oi? Eu. Você que tá dentro do banco? É. Sempre a gente entrou aí, cara? Não. Falou a primeira vez. Primeira vez que era o cara? Fala a história dessa jaqueta pra mim, cara. História do quê? História do tempo, não tem nada na jaqueta. Tem bombeiro? Não tem nada, meu pai era militar, o padrasto era militar. Não é, tem quem nada. Era do padrasto? Dante Alberto Alighieri, do padrasto. Dante? É Dante Alberto. Ele era militar, morreu há pouco tempo. Ele pede pra tirar uma foto.